É isso. Fizeram a primeira reunião pública, reunião política, ele e o Geraldo Alckmin, juntamente com outros líderes, tanto do PT quanto do PSB. O Lula já praticamente cravou o Alckmin como vice na sua chapa. Vão fazer um evento de pré-lançamento aí sim da chapa no dia 30 de abril, uma coisa grande no Anhembi, e estão tentando dar um jeito disso não ser punido pela Justiça Eleitoral por ser campanha antecipada, fazer como um evento político, um seminário temático, alguma coisa, mas na verdade é um pré-lançamento mesmo da chapa. Trocaram ali gentilezas, elogios durante o evento em que se reuniram. O Lula voltou a dizer que eles foram adversários, mas disse que nunca se desrespeitaram. O Alckmin disse que agora são companheiros. Ele escreveu uma legenda no, nas redes sociais dele, simplesmente companheiros. Achei ali fofo, Ah, que lindo. né? Não acha, não é fofo? Simplesmente companheiros. Simplesmente companheiros. Já o Bolsonaro deu uma ironizada. Carol leu agora no repórter CBN. Ele cravou um kkkk nas redes sociais dele, mas o fato é que sentiu, né? Aquela coisa, sentiu, Tino, sentiu, porque é uma chapa que não é assim, não é que o Alckmin agregue muito voto, ele teve muito pouco voto em 2018, mas é uma chapa simbolicamente pesada ali. Ela traz aí todo um retrospecto de anos, décadas, em que PSDB e PT disputaram a presidência da República, os dois já disputaram diretamente, e essa união com o discurso de que fazem isso para resgatar a economia, para resgatar a democracia, pode ter um peso, pode dar uma densidade maior à chapa do Lula. A ideia deles, lá quando foi pensada essa chapa com o Alckmin, era dar um impulso para possivelmente vencer no primeiro turno, mas isso já não está se mostrando mais tão possível. Bolsonaro está crescendo nas pesquisas, impulsionado pelos auxílios e pelo fato dele ter parado de falar tanta atrocidade sobre vacinas. Então ele estancou a queda dele, está melhorando um pouco. Então nada indica, por enquanto, pelas pesquisas, que a gente vai ter uma decisão de eleição no primeiro turno.